Eu acredito no Papai Noel. E você, lembra daquele Natal especial que ficou marcado na sua vida? O que deixa o seu coração quentinho só de lembrar? Se lembra quando a gente passava os dias embrulhando alegria e felicidade. O mundo inteiro sabia da nossa magia e a gente atendia com amor e bondade. Para resgatar esses momentos, eu, a Mamãe Noel, estou convocando toda a Liga do Natal para manter vivo o espírito natalino e resguardar a tradição usando os nossos superpoderes: alegria, bondade, trabalho em equipe e muita animação. E é claro, contamos com a sua ajuda nessa grande aventura. Então ative os seus superpoderes e se junte a nós nessa missão. A gente vai fazer o Natal acontecer! Nós somos a Liga!